profissional, com passagem por clubes tipo Atlético de Madrid, que nas finais 2014-2015, na Champions League, eu estava sempre acompanhando ali, 2015-2016 também. Então, sou um grande fã do Godin e a expectativa é enorme. Só o Godinho, porque vendeu aquele zagueirão nosso que nós tínhamos, aí tinha que cobrir rápido a vaga dele, né? E esse zagueiro que tá vindo aí, diz que joga demais. E não pegar com Deus, que vai dar tudo certinho, ele chegando aí, vai gostar demais. A torcida nossa, vamos abraçar, de braços abertos para ele, que ele seja bem-vindo para nós aqui, né? Na cidade do Galo. Vai dar certinho aí. Bueno, las expectativas son grandes, por supuesto, porque llegar a un gran club donde viene de ganar prácticamente todo. Y bueno, el deseo y la apuesta del club es seguir ganando y ganar partidos e intentar ir a buscar nuevos títulos. Así que hay una gran expectativa y bueno, mucha ilusión que es la que me trajo a mí aquí a estar en este equipo hoy. Obviamente que tengo muchos amigos que he jugado a lo largo de mi carrera brasileros. 2-0, né, equipo? 2-0, gente, estamos sem alteração. Ah, sim, estamos sem alteração.